Meu nome é Paula Freitas, eu tenho 28 anos de idade, sou biomédica e eu venho lá de Jacundá, que fica no Pará. Solteira, solteiríssima, nova solteira de Jacundá, que é assim que o povo fala, porque é cidade pequena, né? Agora é Big! E toda essa energia vai se apresentar pro Brasil inteiro. Eu sou tagarela, briguenta, mas eu também sou muito coração, eu sou muito emocionada, eu choro mesmo. Eu sou feliz, só não gosto de toalha molhada em cima da cama, me irrita. Por exemplo, lerdeza. Eu não suporto lerdeza. A gente reclamona demais, não rola. Eu chuto balde e boto pra longe de mim. Porque eu não dou conta de ver as coisas ficar calada. Eu vejo, eu falo. Eu quero participar do BBB 23 porque eu preciso de dinheiro. Não tem tempo ruim comigo. Outro pipoca que veio da Casa de Vidro é o Gabriel. Meu nome é Gabriel Frias Tavares, eu tenho 24 anos. Moro em Florianópolis, mas eu sou natural de Ribeirão Preto. Trabalho com imóveis e faço foto como modelo. Eu sou um cara vaidoso, eu me cuido bastante. Desde criança eu sempre quis ser tatuado inteiro, assim, o corpo inteiro. E já falou que não embarca em qualquer aventura. Namorei dos 16 aos 19, aí nunca mais, tô 6 anos solteiro já. Eu sou um cara mais posturado, não dou tanta margem pro azar, entendeu? Ninguém paga minhas contas lá dentro, eu vou falar o que eu achar que eu tenho que falar. Segunda, depois de Travessia, estreia o BBB 23. Por que eu quero entrar no Big Brother? Porque eu quero ficar rico, milionário. E no próximo intervalo, você vai conhecer mais um participante.